Quero chamar o Marcelo, é meu primo, não parece nada, né? Olha só, a Stephanie fala que ele é uma versão, eu sou uma versão mais velha dele. É, e, mas o Marcelo é uma bênção, o Marcelo tem trabalhado na obra do Senhor, ele tem pastoreado um rebanho no Rio de Janeiro, tanto numa classe alta, né, quanto na mais baixa classe do Rio de Janeiro. Tem um trabalho dentro das favelas, sobe nos lugares onde muitos pastores não têm coragem de subir ou de descer. Ele tem trabalhado com crianças, com jovens, com adultos, e tem sido uma bênção nas mãos de Deus. Então, é um pastor do rebanho do Senhor que está nos visitando, veio me visitar, está aqui ficando poucos dias com a gente, mas Deus tem nos dado um momento de bênção juntos, e eu quero agradecer pela vida do Marcelo. E hoje nós vamos ouvir uma voz diferente. Vocês estão cansados de ouvir minha voz, então hoje o Marcelo vai estar nos ensinando a palavra de Deus, aquilo que Deus colocou no coração dele. É um homem de Deus que Deus tem nos abençoado. Ele tem vindo aqui nos Estados Unidos já algumas vezes, mas nunca havia passado pela minha casa. Ele faz parte de um ministério que tem conexões aqui, e ele vem para conferências. Ele vai dizer melhor para os irmãos. Fica à vontade, Marcelo, você tem até as 3 horas da tarde só. Não passa disso, pelo amor de Deus, tá bom? Então, Deus abençoe os irmãos. Marcelo, fica à vontade, que Deus te use poderosamente, amém? Amém, bom dia. Bom dia, graça e paz de Jesus. Obrigado por me receberem com tanto carinho, em específico ao pastor Adelson, que eu chamo Adelson, que eu chamo de Ju, porque a gente conheceu como Ju, né? E a esposa dele, a Vivian, que tem me recebido com tanto carinho em sua casa, aos seus filhos. E eu, esses 3 dias para mim foram dias muito especiais, porque eu vim para poder visitar e ter um tempo, e estou indo embora mais do que abençoado, mais do que abençoado. Obrigado mesmo. Vamos abrir as nossas Bíblias no livro de Marcos, no capítulo 10. Eu preparei algumas coisas para nós compartilharmos juntos. Nós vamos ler a partir do versículo 17. O meu sotaque já entrega naturalmente, né? Então, eu sou de São Paulo. Quem aqui já esteve no Brasil ou quem é do Brasil? Deixa eu ver. Ah, tem aqui quase que metade, né? E eu sou de São Paulo, sou da capital, e há 6 anos o Senhor me levou para o Rio de Janeiro. Eu fui a trabalho e acabei me encantando pela cidade. O Rio de Janeiro é realmente uma cidade muito bonita, né? Uma cidade maravilhosa, mas é uma cidade que você tem um lado social de muita riqueza e, do mesmo lado, muita pobreza. Se você sonha em ir à África, em conhecer uma situação social que é decadente, quando você estiver no Brasil, me liga que eu vou te mostrar a África brasileira. Existem lugares que nós não podemos imaginar na situação na qual vivem as pessoas. E eu não conheci essa realidade, fui conhecer quando estive no Rio de Janeiro. Eu estou co-plantando uma igreja com mais 2 pastores, chamada Igreja do Redentor. Nós estamos completando 1 ano de plantação nesse mês de março. Nós fizemos um trabalho um ano antes de que nós chamamos de grupo base, estruturando, criando os objetivos, que tipo de igreja nós seríamos. O nosso pastor, ele é americano, ele se chama Jay Bauman. Inclusive, ontem à noite eu estava falando com ele. Ele pediu para mandar um abraço. Ele é da cidade de Wisconsin. Eu acho que é isso, é assim que se... Wisconsin. Isso. E ele já está há 5 anos no Brasil, casado com brasileira. E nos juntamos, eu, ele e mais um outro pastor que é mineiro. Não sei se tem algum mineiro aqui. Ah, então tá bom. E mais um pastor mineiro, e iniciamos a igreja. Tem sido desafiador, desafiador. Nós estamos num grupo de 50 pessoas, onde nós estamos na Barra da Tijuca. Então é um lugar que, assim, economicamente você tem pessoas de uma posição social muito boa, mas emocionalmente pouquíssimo saudáveis, pessoas que carecem mesmo do evangelho, que depositam a sua fé naquilo que eles têm.
E tem sido uma experiência muito boa mesmo. Eu trabalho também, através do pastor Jay, numa rede chamada Atos 29. Na verdade, nós somos um movimento de igrejas que plantam igrejas. Então, nós trabalhamos com pastoreio mútuo, plantação de novas igrejas, ferramentas, treinamento, capacitação. Nós estamos indo para uma conferência anual que acontece agora no mês de maio, lá no Rio de Janeiro, que será a nossa quinta conferência. Atos 29 é uma rede internacional, ela começa aqui nos Estados Unidos, hoje já se espalhou pela Europa, pela Austrália. Nós temos mais de 1000 igrejas que não pertencem a nenhuma denominação, estavam caminhando sozinhos de alguma forma e precisavam de um pastor. Então tem sido desafiador, realmente, porque trabalhar com pessoas não é fácil. E trabalhar com pastores é mais difícil ainda. E tem sido muito, muito bom. Nós vamos ler Marcos. Marcos 10, a partir do versículo 17. Quando Jesus estava saindo de viagem, um homem veio correndo, ajoelhou-se na frente dele e perguntou: "Bom mestre, o que devo fazer para conseguir a vida eterna?" Jesus respondeu: "Por que você me chama de bom se só Deus é bom e mais ninguém? Você conhece os mandamentos: não mate, não cometa adultério, não roube, não dê falso testemunho contra ninguém, não tire nada dos outros, respeite o seu pai e sua mãe." "Mestre, desde criança eu tenho obedecido a todos esses mandamentos", respondeu o homem. Jesus olhou para ele com amor e disse: "Falta mais uma coisa para você fazer. Vá, venda tudo o que tem e dê o dinheiro aos pobres, e assim você terá riquezas no céu. Depois venha e me siga." Quando o homem ouviu isso, fechou a cara e, porque era muito rico, foi embora e triste. Jesus então olhou para os seus discípulos que estavam em volta dele e disse: "Como é difícil os ricos entrarem no reino de Deus." Quando ouviram isso, os discípulos ficaram espantados, mas Jesus continuou: "Meus filhos, como é difícil entrar no reino de Deus. É mais difícil um rico entrar no reino de Deus do que um camelo passar pelo fundo de uma agulha." Quando ouviram isso, os discípulos ficaram espantadíssimos e perguntaram uns aos outros: "Então quem é que pode se salvar?" Jesus olhou para eles e disse: Para os seres humanos isso não é possível, mas para Deus é, pois para Deus tudo é possível." Amém? Vamos orar? Querido Deus, obrigado porque nós podemos sentir a tua doce presença, Jesus, neste lugar. Espírito Santo, tu és bem-vindo nesta manhã entre nós. Que a tua palavra venha falar aos nossos corações. Que nós sejamos confrontados e transformados por ela, para que o nome de Cristo seja glorificado. É o que nós te pedimos, Pai, em nome de Jesus. Amém. Você conhece alguma pessoa que tem o dom, a habilidade de atrair pessoas? Aquela pessoa assim que todo mundo gosta de ficar perto dela. Você chega triste, encontra com ela na rua, e aí você começa a conversar, daqui a pouco a tristeza passou, você fica feliz. Você conhece alguma pessoa assim? A gente sempre conhece, né? A pessoa, ela é fantástica. Todo mundo quer estar perto dela, todo mundo, ele está sempre alegre, está sempre feliz, e tem alguma coisa errada. Você fala: como a pessoa pode ser tão feliz assim o tempo todo? Não é possível. Pois bem, Jesus era assim. Jesus era uma pessoa que todo mundo gostava de estar perto dele. Em todos os registros que nós temos, a grande maioria, Jesus estava acompanhado de multidões, de várias pessoas. E existe um episódio muito interessante na Bíblia, que a maioria das pessoas que, quando chegavam e saíam de Jesus, elas saíam impactadas, saíam felizes, saíam alegres porque recebiam alguma coisa, ou porque simplesmente ouviam alguma coisa que gostariam de ouvir. Mas tem um episódio na Bíblia muito interessante, de uma pessoa que chegou a Jesus e saiu pior do que ela estava. E é possível alguém chegar até Jesus e sair pior do que ele estava? Pois bem, essa história é o que nós acabamos de ler. Ela é uma passagem muito conhecida. Fala sobre um jovem rico
que era uma pessoa de posição, tinha fama, era influente, era uma pessoa que provavelmente era tomador de decisão aonde ele estava. E ele foi a pessoa certa, fez as perguntas certas, recebeu a resposta certa, e o que ele fez? Tomou a decisão errada. Você já fez isso alguma vez na sua vida? Pois bem, nós vamos entender um pouquinho melhor o que aconteceu. Tá? Esse jovem provavelmente era uma pessoa que tinha herdado uma certa riqueza, porque a Bíblia enfatiza muito o fato dele ser jovem. Ele era judeu. E todo mundo conhece aqui que judeu, naturalmente, às vezes é uma pessoa de dinheiro, né? Até os dias de hoje. E existe um certo mito judaico, que a tradição judaica diz que os ricos são pessoas escolhidas por Deus, né? Que eles são pessoas especiais. Então existia aquele grupo judeus, né, os fariseus, que se sentiam os melhores, aliás, até os dias de hoje, né, eles se sentem os melhores dos melhores das pessoas e são escolhidas para serem ricos e serem as melhores pessoas para que se possa conviver. E provavelmente nessa cena que nós acabamos de ler, algo muito interessante aconteceu, que quando as pessoas se reuniam, ou quando Jesus estava em algum ambiente, você tinha muitas pessoas acompanhando, porque as reuniões eram públicas, né? Não eram fechadas como nos dias de hoje. Então as pessoas iam à sinagoga, todos praticamente tinham acesso, os judeus podiam entrar, os outros ficavam de fora ouvindo. E essa passagem provavelmente ela acontece num ambiente aberto, e tinham algumas pessoas assistindo e ouvindo a cena. Além dos discípulos e as pessoas que seguiam Jesus, com certeza existiam muitos curiosos que acompanhavam. E quando Jesus é questionado pelo jovem rico, Jesus usa aquela situação não para ensinar somente a ele, mas para que todas as pessoas também fossem ensinadas. E existem alguns pontos que eu quero compartilhar conosco nesta manhã. E o primeiro dele é que Jesus, na verdade, quando começa a dialogar com o jovem rico, ele tem a intenção de provocar nele uma reflexão sobre fé e sobre a lei, sobre a moral. E ali eles começam a conversar, né? No versículo 19, que nós lemos aqui, Jesus pergunta para ele, versículo 18, né? Por que você me chama de bom, se só Deus é bom e mais ninguém? Você conhece os mandamentos: não mate, não cometa adultério, não roube. E a intenção de Jesus era provocar nele uma reflexão sobre o não matar, o porquê não matar. Né? Existia a lei que já tinha sido estabelecida no Antigo Testamento, quando Deus dá as leis a Moisés, e Jesus queria que ele entendesse que o não matar estava muito além de não somente você tirar a vida de uma pessoa, mas estava em como você exercer o amor para com as outras pessoas. E ali Jesus fala sobre o amor ao próximo, ele fala inconscientemente sobre a mentira, né? Ou seja, você não dar falso testemunho sobre uma outra pessoa. Ele fala também sobre submissão, sobre você respeitar pai e mãe. Aqui eu acho que nós temos mais pais e mães e avós, né? Todos são filhos, mas imagino que nem todos nós tenhamos os pais por perto. Mas ali ele provoca algumas reflexões no jovem, para que ele pudesse entender aquilo que era, para que Jesus pudesse entender a verdadeira intenção do coração do jovem rico. E eu imagino que as pessoas começam a refletir, e a história e a conversa vai se desenrolando. A segunda questão que eu gostaria de compartilhar era que Jesus queria ver exatamente o que ocupava o coração daquele jovem. No versículo 21, Jesus olhou para ele com amor e disse: falta mais uma coisa para você fazer. Vá, venda tudo o que tem e dê o dinheiro aos pobres, e assim você terá riquezas no céu. Depois venha e me siga. Quando Jesus questiona
quando Jesus fala para ele sobre aquela listinha do que ele deveria observar, né? Não matarás, não dará falso testemunho, honra o teu pai e tua mãe. O jovem vira para Jesus e fala: eu já faço tudo isso. Eu obedeço a lei, eu sigo toda a lei. E aí Jesus olha para ele e fala: mas tem algo além disso que você não consegue fazer. Você não consegue entregar a sua vida de forma integral para que eu possa cuidar. Na verdade, o que Jesus diz a ele é isso. A mensagem que Jesus quer que ele compreenda é isso. E aqui no Brasil a gente tem um termo que se usa, que eu não sei se vocês usam bastante, mas o que Jesus queria provocar nele era uma pegadinha, né? Vocês entendem o termo pegadinha? Né? Ele queria fazer com que ele se entregasse por si só, por suas palavras. E ali provavelmente o jovem fica pensando e refletindo antes de que ele pudesse tomar uma decisão. E esse jovem, eu olhando e lendo, eu falei: poxa, ele não era uma pessoa ruim, porque embora ele fosse rico, tivesse posições, mas ele era uma pessoa sedenta espiritualmente. Porque além da sede espiritual, quando Jesus fala para ele aquilo que ele tem que fazer, e ele retorna dizendo: eu, mestre, eu faço tudo isso, o que mais posso eu fazer? O Mateus registra essa frase, né? Essa passagem é registrada nos três evangelhos, Mateus, Marcos e Lucas, mas Mateus ele observa esse detalhe, acho que no versículo 19, no livro de Mateus, depois você quiser ler, vai estar o capítulo 19, no versículo 20, se eu não me engano. E Mateus registra essa frase: mestre, mas o que eu ainda devo fazer? Então esse jovem era uma pessoa totalmente bem intencionada, porque ele era sedento, ele foi até Jesus. Lucas, se eu não me engano, registra que ele se ajoelha perante Jesus e o chama de mestre, e ele se preocupa muito com aquilo que ele precisa fazer, mas a grande verdade é que ele não consegue fazer, porque o coração dele estava tão preso àquilo que ele tinha, que ele não conseguia se libertar para poder realmente viver aquilo que Jesus estava propondo. E aí eu comecei a refletir, e quantas vezes nós não fazemos isso? Quantas e quantas vezes eu não faço isso? Cá para nós, né? Como é difícil nós deixarmos as nossas mazelas, as nossas, aquilo a qual nós nos apegamos, para podermos verdadeiramente seguir a Jesus. Às vezes deixarmos as nossas máscaras, às vezes deixarmos as nossas imagens, aquilo que nós parecemos ser aos outros, para seguir a Jesus. É difícil, não é? Não é difícil. Eu e o pastor Adelson, nós, durante a vida, nós tivemos alguns episódios que nós estivemos juntos. A nossa família é muito grande. Chumisky e Naline são duas famílias, uma de origem polonesa e a outra de origem italiana. Então, assim, quando se junta é aquele monte de gente, é aquela bagunça. Então, nós não convivemos ao longo da nossa vida, mas alguém riu aí porque sua família é igual, né? Então, nós não convivemos junto, mas nós tivemos algumas vezes juntos durante o ele é muito mais velho que eu, pelo menos uns 30, 40 anos. Então, nós estivemos juntos algumas vezes, né? Eu me lembro de algumas cenas onde estava ele e a Vivian em casamentos, alguns encontros assim. E aí nós, esses dias, sentando para falar aquelas coisas de família, relembrando e tal, e eu pude compartilhar um pouco com ele da minha história, e ele compartilhando sobre a história dele. E nos últimos 3 anos, Deus, assim,
tem feito coisas na minha vida que eu jamais imaginei. Eu sou filho de pastor, sou neto de pastor, meus primos muitos são pastores, meus tios são pastores. Então a nossa família, graças a Deus, é uma família, a nossa casa toda serve a Deus. E isso sempre foi muito bom, né? Alguns andaram desgarrados durante um tempo, voltaram, mas é uma coisa que nós assim não temos do que reclamar. Isso é muito belo na nossa família. Na nossa família, graças a Deus, nós nunca passamos por tragédias. Nós perdemos a minha avó, que é tia-avó do pastor Adelson, em 2013. O meu avô, nós perdemos ele em 1990. Então nós não tivemos grandes perdas na família. Então nós somos muito gratos a Deus por isso. E nesses últimos 3 anos, eu cresci em São Paulo. Venho de uma família simples, né? Meu pai é funcionário público e pastor, então sempre dividiu o tempo lá e cá, se dedicando muito ao reino. Eu iniciei faculdade, fui trabalhar, eu trabalho na área de tecnologia e fui transferido para o Rio de Janeiro. Eu fui para o Rio de Janeiro para trabalhar numa empresa muito boa, um salário muito bom, tinha motorista, tinha secretária, era excelente. Morei 3 meses num hotel em Copacabana, de frente para a praia. Eu acordava assim, abria aquela janela, o mar de frente, falava: Senhor, muito obrigado, se fui pobre um dia já não me lembro mais, olha que alegria. E foi um tempo muito bom, muito bom. Eu, durante muitos anos, eu fugi da minha vocação. Eu sempre trabalhei na igreja, fui líder de jovens e fugi da minha vocação, fugi porque eu via as aflições que meu pai viveu, eu via as aflições que meu avô viveu, e eu falei: eu não quero viver isso, eu não preciso, não preciso. E me dediquei profissionalmente, cheguei a lugares onde eu não chegava. Deus me permitiu isso, onde eu não imaginaria chegar. E Deus começou ali a me apertar, devagarzinho, devagarzinho. E quando você tem um chamado, quando você tem paixão por uma coisa, por mais que você não faça, você vai carregar aquela chama ali dentro de você, né? Durante muitos anos. E eu, um dia eu falei: olha, eu vou iniciar meu seminário. Um grande amigo falou, eles me chamam de Chumisky, né? Não me chamam de Marcelo. Falou: olha, Chumi, eu vou começar o seminário, por que que a gente não começa junto? Nós trabalhávamos juntos com os jovens. Eu falei: tá aí, eu vou orar e vou pensar. Em um domingo nós recebemos um pastor lá na igreja, eu estava numa outra igreja, e o pastor pregando, e eu estava naquele impasse: começa o seminário ou não? Era logo começo de ano, né? Ah, vou estudar teologia, não vou, o Senhor fala comigo. E uma voz como se fosse alguém falando aqui, foi uma das experiências mais incríveis que eu vivi: sou eu quem cuido de você. Eu não te trouxe até aqui, não te sustentei, eu que cuido de você. Mas eu me debulhei em lágrimas. Aquele dia foi uma experiência fantástica. Eu fui à frente, o pastor orou, e eu compartilhei com ele, e eu pude encontrá-lo alguns dias depois, ainda conversamos mais, e eu comecei o seminário. Poxa, nós temos um parente que ele fala assim: benção pouca é bobagem, né? Benção pouca é bobagem. E aí as coisas começaram. Um ano e 3 meses depois, eu fui demitido da empresa que eu trabalhava. Eu era um excelente funcionário, não tinha problema nenhum. E o presidente da empresa me chamou e falou: olha, estou te desligando, você vai voltar para São Paulo. E obrigado, assim, não justificou, não deu motivo. Aquele dia eu perdi meu chão, porque eu sempre morri de medo de ser demitido, porque eu sempre trabalhei muito, né? E eu morria de medo. Uma vez eu trabalhava numa empresa, eu descobri que eu ia ser demitido, eu pedi demissão antes. Isso aí, né? E aí, aquele dia eu perdi meu chão. Ok, vamos em frente, né? Eu era noivo de uma moça, nós estávamos para casar. 6 meses antes de nós casarmos, ela terminou o noivado. Aí eu falei: ah, meu Deus do céu, pronto. E as coisas começaram eu usei um termo que eu sempre uso: Deus começou a desconstruir na minha vida algumas coisas.
E aos poucos ele foi tirando, eu fui tirando, foi tirando. Eu comecei a trabalhar numa outra empresa. 6 meses lá na empresa, as coisas indo muito bem, se organizando. Daqui a pouco começou a atrasar pagamento, daqui a pouco começou a ter problema. Aí eu fui em São Paulo, perguntei, tá tudo bem e tal, que a matriz era São Paulo. Não, a gente está acertando um negócio aqui e tal. 2 semanas depois, a empresa faliu. Ainda fiquei 3 meses trabalhando de graça, porque não, a gente está resolvendo. Trabalhei 3 meses sem receber, tive que vender meu carro. Acabou o dinheiro, as reservas que eu tinha. Eu tive que mudar de apartamento. E assim, em 2 anos e meio, a minha vida deu uma reviravolta que eu não imaginava. Então aquele negócio de secretária, né? Copacabana, acabou. Não tinha mais nada. E assim, eu morei a vida inteira com os meus pais. Então foram as minhas primeiras experiências como homem da casa. E o mais legal de tudo, quando eu tinha 2 anos no Rio de Janeiro, minhas 2 irmãs foram morar comigo. Na verdade, elas foram passar umas férias, e aí falaram, a gente vai ficar mais 15 dias. Ah, mais 15 dias. Até hoje. Por isso que eu te falo, não receba parente em casa, irmão. Não receba parente em casa. O pastor Júnior e a Vivian, eu comprei a passagem de volta e falei para a Vivian, pode ficar tranquila, Vivian, comprei minha passagem. Daqui 3 semanas eu estou indo embora. Ela... Não, na verdade eu estou indo embora hoje. E aí elas ficaram, ou seja, eu tinha mais 2 filhas para cuidar, né? Porque elas são mais novas, são solteiras também. E ali a minha vida começou a mudar totalmente. O pastor me chamou, eu comecei a trabalhar com ele na diretoria da igreja. Comecei a ajudar, mas para poder manter o foco e conseguir manter a minha cabeça no lugar. E ali Deus começou a trabalhar no meu coração. Eu comecei a aprender sobre depender de Deus. Só que nesse processo, eu achava que era só uma questão de aprender a depender financeiramente de Deus. Aprender a confiar no Senhor. Deus começou a tirar algumas máscaras que eu tinha. Algumas coisas que eu demonstrava ser e não era. Tá tudo bem com você? Tá tudo bem. Eu nunca tinha problema. E aí... Assim, eu digo que eu ainda estou no final desse processo. A nossa vida ela é cíclica, né? Deus vai tratando coisas etapas por etapas. E eu vejo que Deus está concluindo isso para que eu possa ir para subir outros degraus. Há 2 anos já eu estou numa outra empresa muito boa. Profissionalmente as coisas se organizaram, financeiramente as coisas se organizaram, e Deus começou a reconstruir dentro de mim, mas da forma que Ele faz. Ele começou a me mostrar que não é aquilo que eu faço, não é aquilo que eu consigo, não é aonde eu posso ir, mas aonde Ele pode me levar. Que é aquilo que Ele faz, é aquilo que Ele pode me dar, né? E eu nunca entendi quando Paulo fala que já tive muito, já tive pouco e hoje eu consigo ser feliz, né? Traduzindo para o nosso português, e eu passei a entender isso, né? Jonathan Edwards, que foi um pastor e teólogo muito próximo daqui. Ele pastoreou uma igreja por alguns anos em Connecticut, no século XVII. E ele disse uma frase que me marcou muito e eu passei a entendê-la, que Deus é muito mais glorificado em nós quando estamos satisfeitos nele. E o que nós precisamos para estar satisfeitos em Deus? O que nós temos que fazer para que nós estejamos contentes e felizes na alegria e na tristeza, na bonança e na escassez? O que faz, né? Existe um evangelho pregado por aí, que na verdade nós chamamos de anti-evangelho, que é o evangelho da prosperidade, que ele aponta para você que
a prosperidade é um objetivo, a felicidade ela é um objetivo, a alegria ela é um objetivo, que a glória de Deus é um objetivo, e não é nada disso. O evangelho, o verdadeiro evangelho de Cristo, ele fala que a felicidade ela é um caminho, a alegria é um caminho, a glória de Cristo ela é um caminho. Então são nos momentos bons e nos momentos ruins, nós estamos satisfeitos e felizes em Cristo por aquilo que Ele faz por nós. Na alegria e na tristeza, na dor e no sofrimento. Agora pela manhã, algumas pessoas compartilhando sobre enfermidades, sobre problemas com amigos e parentes, e meu coração ficou contrito e apertado, mas eu pude ver a satisfação e a esperança e a alegria. Alegria deles na esperança daquilo que Cristo pode fazer, seja para que as pessoas sejam curadas aqui ou para que elas cheguem ao seu objetivo final. Nós nos esquecemos às vezes que nós estamos aqui de passagem, né? Isso soa às vezes como tão antigo, né? Nós que temos muito tempo de igreja, às vezes a gente fica, ah, ok, eu já sei, né? Existe um lar esperando, mas a verdade é que nós estamos passando por aqui, existe algo muito maior nos esperando. E o jovem rico não conseguiu entender isso. Jesus queria que ele entendesse que não há nada que nós possamos fazer, que não há nada que nós possamos conseguir que seja por nós mesmos, mas que é dado por Deus. E a grande preocupação do jovem rico era o que, que ele poderia ou deveria fazer para que ele pudesse alcançar a salvação. E a salvação, na verdade, ela já nos foi dada. A salvação, ela foi dada a nós, por Cristo na cruz. Você pode abrir a sua Bíblia no livro de Atos, o capítulo 4, versículo 12. Eu gosto muito de ler os versículos junto com a igreja, porque na semana a gente se lembra, pode compartilhar novamente, revisitar os textos. Uma das coisas que eu tenho falado bastante, e eu aprendi isso com um pastor chamado Tim Keller, ele é o pastor da Redeemer Church em Nova York, é: pregue o evangelho para si mesmo todos os dias. O nosso coração, ele tenta nos enganar, ele tenta nos roubar em tantos momentos. Alguns amigos às vezes falam, hoje eu estou tão angustiado. Isso é normal, você viver angústia, viver tristezas, mas nós temos que pregar o evangelho todos os dias. E se nós não vivemos as disciplinas espirituais, leitura da palavra, isso também é antigo, isso, né? Parece uma coisa de outro mundo, ler a Bíblia, orar, jejuar. Gente, não existe outro caminho. A vida cristã, se você quer ser uma pessoa bem sucedida, não leia esses livros aí, 10 hábitos de pessoas saudáveis, não leia, leia a Bíblia, ore, jejue, homem, você como sacerdote da sua casa, se coloque de pé, ore por sua família, crie barreiras em seu coração, para que ele seja impenetrável, para que as coisas no mundo, as coisas corruptíveis, não tome o seu coração. Atos 4:12 diz assim: a salvação só pode ser conseguida por meio dele, pois não há no mundo inteiro nenhum outro Deus que tenha dado aos seres humanos por meio do qual possamos ser salvos. A nossa justificação ela vem pela fé em Cristo Jesus. Efésios 2, nós vamos ler para nós concluirmos. Efésios 2, nós vamos ler dos 6 ao 9. Por estarmos unidos com Cristo Jesus, Deus nos ressuscitou com Ele para reinarmos com Ele no mundo celestial. Deus fez isso para mostrar em todos os tempos do futuro a imensa grandeza da sua graça, que é nossa por meio do amor que Ele nos mostrou, por meio de Cristo Jesus. Pois pela graça de Deus vocês são salvos por meio da fé.
Isso não vem de vocês, mas é um presente dado por Deus. A salvação não é o resultado dos esforços de vocês. Portanto, ninguém pode se orgulhar de tê-la. O que Jesus queria dizer àquele moço que era que a salvação dele não vinha por aquilo que ele poderia fazer, não vinha por aquilo que ele conseguiria fazer, mas o que Jesus queria mostrar é que existe um caminho de alegria e de felicidade para nós trilharmos, um caminho de glória que é dada por Cristo, e a salvação, ela foi dada e garantida por Cristo na cruz. A nossa justificação foi dada e garantida por Cristo na cruz. Então nós não precisamos fazer nada para sermos salvos. O que nós precisamos é tomarmos para nós uma vida de santificação. A salvação, ela é dada, ela é um ato. Ela aconteceu quando Cristo morreu e nos adotou como filhos. Nós fomos unidos a Ele, como nós lemos agora. E a nossa vida, a nossa santificação, sim, que é um processo, que é uma caminhada diária, que é uma busca diária, que é um exercício diário da fé cristã. E para isso nós precisamos viver uma vida de exercício das nossas disciplinas espirituais, uma vida preocupada com aquilo que é eterno e não com aquilo que é corruptível. Concluindo minha história, e aí há 2 anos eu fui trabalhar com o pastor Jay, e nesse processo eu tenho descoberto o poder de Deus para restaurar a vida de pessoas. Nós temos um trabalho num bairro chamado Cidade de Deus, que muitos vocês devem ter visto ou ouvido falar de um filme chamado Cidade de Deus, né? Um filme que retrata um pouco da violência do Rio de Janeiro, daquilo ali para mais. Dentro da Cidade de Deus nós tínhamos uma casa que nós utilizávamos como um espaço para receber crianças, e aí com aulas de inglês, aulas de marcenaria, aulas de algumas profissões técnicas para eles, nós tínhamos nós temos na verdade um devocional diário com as crianças. Em algumas datas específicas, como Páscoa, Natal, essas comemorações que a família se reúne, muitas delas não têm família, porque a mãe não sabe nem quem é o pai, ou o irmão morreu pelo tráfico de drogas. Então nós geralmente fazemos uma ceia com eles. No Natal agora nós fizemos uma reunião com eles, tinham mais de 200 crianças, uma coisa muito bonita. Nós tivemos a entrega de presentes, nós tivemos uma refeição ali com todos juntos, e nós temos tido a oportunidade de compartilhar o evangelho para essas crianças. Muitas delas nem frequentam a escola, não sabem nem que é a escola. Uma família inteira deles se converteu há uns 8 meses atrás, eles se batizaram. Eles não tinham nada em casa, nenhum tipo de móvel, eles dormiam, nada, eles dormiam no chão com um lençol que tinham. Nós nos reunimos na igreja, e um deu um rack, outro deu uma cama, e conseguimos montar a casa. Eles estão firmes, têm ido bastante. Recentemente nós adotamos uma missão de um pastor num bairro chamado Jardim Gramacho, que é o lixão do Rio de Janeiro. Esse lixão foi fechado pela prefeitura porque a situação era assim, terrível. Era o esgoto passando dentro da sala, então você tinha barata dentro da geladeira, barata na cebola, barata dentro da panela. É um mundo que não existe, parece que não existe. E um pastor foi, ele chama Anderson, um cara muito, muito corajoso. Ele trabalhava com uma igreja e deixou essa igreja e se instalou dentro dessa comunidade, e sozinho, sem recurso financeiro de ninguém, se instalou lá e começou o trabalho com os jovens. Ele é faixa preta de jiu-jitsu e começou a dar aula de jiu-jitsu para crianças. Na primeira aula tinham 40 ou mais crianças, e as crianças sem chinelo, com fome, nariz correndo, com a roupa meio assim. Ele falou: como que eu vou dar aula para essas crianças, não conseguem nem comer? Ali tinha um Fiat Uno, né,
não sei quem lembra do Fiat Uno, bem velhinho, um carro bem antiguinho. Ele vendeu esse Fiat Uno e comprou tudo de kimono. Comprou 400 kimonos, né, para o pessoal treinar. E começou assim, fazer uma comida ali, outra aqui. Hoje ele tem mais de 600 alunos, são todos da comunidade. E ele tem curso, treinamento, um monte de coisa também. E nós adotamos esse trabalho dele, nós temos apoiado de alguma forma, levando remédio, às vezes alimento, às vezes valor financeiro, e tentado ajudá-lo também. Nossa igreja está crescendo bastante, mas o que eu mais tenho... o que mais tem animado o meu coração... E o que mais tem me impactado é que às vezes Deus precisa desconstruir aquilo que nós temos para reconstruir, né? E eu luto todos os dias para que o Senhor possa realmente fazer isso e para que eu possa permitir que Ele tome o meu coração e reconstrua da forma que Ele quer. Mas é um exercício, né? Eu queria orar com vocês. Eu queria pedir, Andrew, you can play one song. Eu queria pedir para você fechar os seus olhos e curvar a sua cabeça e meditar em tudo isso que a gente falou, né? Eu falei bastante coisa. E naquilo que você tem vivido, se existe algo dentro do seu coração que você ainda não permitiu que o Senhor entre, ou que você não tenha conseguido fazer como o jovem rico fez, ou deveria ter feito, na verdade. Às vezes a vida toma tanto espaço, a correria do dia a dia dentro de nós, e que nós não conseguimos permitir que o Senhor entra naquele lugar mais escuro e nós ficamos segurando aquilo porque aquilo é a nossa única esperança, aquilo é a única coisa que às vezes nos mantém de pé. Mas o que Deus quer é tomar exatamente esse lugar e mostrar que é Ele que faz, é Ele que vai te levar, é Ele que vai permitir, é Ele que vai te dar, é Ele que vai cuidar, é Ele que vai suprir. Não há nada que nós possamos fazer que Deus nos ame mais ou menos. O amor de Deus por nós é muito, muito, muito grande. Senhor, obrigado porque nessa manhã nós podemos sentir a Tua presença aqui. E nós podemos ver a Tua poderosa mão sobre as nossas vidas. Obrigado porque um dia o Senhor deu o Seu Filho para que pudesse morrer em nosso lugar e nos livrar da escravidão do pecado. Obrigado porque um dia a morte do Seu Filho nos permitiu sermos livres, Pai. Livres das nossas máscaras, livres de nós mesmos, livres daquilo que nós achamos que é a nossa segurança, livres, Senhor, livres de nosso apoio. E nós podemos saber e ter a certeza que é o Senhor que cuida de nós. Que é o Senhor que faz, que é em Ti que nós nos movemos, é em Ti que nós andamos e é em Ti que nós nos alegramos. Obrigado porque é em Ti que nós podemos ter alegria nos momentos de dores, é em Ti que nós podemos ter paz e segurança nos momentos difíceis. Obrigado porque a alegria que o Senhor tem para nós, ela não é um objetivo, mas ela é um caminho que nós podemos caminhar. É um caminho que nós podemos trilhar todos os dias, Pai.
Senhor, eu quero te louvar por esta igreja, por este povo. Eu sei que o Senhor tem grandes planos para este lugar, Pai. Que o Senhor possa levantar aqui, Deus, famílias dispostas, corajosas, a levarem o teu reino e a tua palavra. Famílias dispostas a viverem o verdadeiro evangelho, a refletirem a imagem e semelhança de Cristo. Que o Senhor possa levantar, Senhor, nesta cidade, pessoas dispostas e disponíveis, Pai, a levarem a tua bandeira, a avançarem com o teu reino, Pai. Obrigado, Senhor, obrigado. Dai-nos um domingo de paz, dai-nos um domingo de alegria, Senhor. O que eu te peço no nome de Jesus, Deus. Amém. Amém.